mentira. Achou que entendeu errado. Se pudesse trocar, eu tô decepcionada. Mas não vale pra nada. Olá, gatinhas e gatinhas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou abrir meu squish surpresa. Se você quer saber qual é a cor do meu squish surpresa, se inscreve aqui no canal e deixa o like. Já deu o like? Vem comigo agora que eu vou abrir. Gente. Ele fica maior, gente? Comenta aqui nos comentários se ele fica maior. Quando tem orbes, é porque é de mentira. Me falaram. É. Aí dá pra acordar aqui ao mesmo tempo. Se vocês gostaram, já deixa um like. Gente, eu não esperava que ia vir assim. Eu também. Achou que entendeu errado. Se pudesse trocar, eu tô decepcionada. Olha isso. Desse tamanho aqui não vale pra nada. E ele fala, sabia, tá vendo orbes aqui dentro? Tô.